父さんを傷つけないで。A cena que vocês verão a seguir será do momento em que Bonnie irá revelar quem é o seu verdadeiro pai. Então já deixa aí aquele likezão e se inscreve no canal para nos ajudar a bater a meta de 20 mil inscritos. Dito isso, fiquem com a cena. Mate! Oi! Nani sunda, Bonnie? Laser da zo, achi wa! Naguru kura! お父さんなんだ。私のたった一人の家族。サイボーグになった父ちゃんってクマのことじゃったのか。Curiosidades da cena. Como vocês viram aí, após Bonnie se encontrar com um pacifista dentro da ilha de Egghead, ela acabou revelando que Kuma era o seu verdadeiro pai. E como os pacifistas foram feitos tendo como base a aparência de Kuma, ela acabou confundindo esse ciborgue com Bartolomeu Kuma. Uma curiosidade interessante é que em Sabaody não chegamos a ver Bonnie enfrentar nenhum pacifista, nem ao menos Kizaru, Sentomaru ou até mesmo encontrar o seu pai por lá. Afinal de contas, todos nós já sabemos que Kuma estava em Sabaody, tanto é que foi ele quem separou os Mugiwaras. Agora, o fato de Bonnie não ter encontrado nenhum deles em Sabaody seria muita coincidência? Coincidência? Acho que não! Após Bonnie descobrir que Luffy deu um soco em um Tenryubito, a primeira coisa que ela fez foi se retirar de Sabaody junto com a sua tripulação para evitar um confronto com qualquer que fosse o almirante que estivesse indo para lá. O engraçado foi que ela chegou a falar que quando encontrasse os Mugiwaras novamente, ela iria fazê-los pagar por tamanha burrice, se referindo assim ao momento que ela conseguiu evitar que Zoro passasse a peixeira em um Tenryubito. Porém, isso não adiantou de nada, porque o capitão dele acabou dando um soco na cara de São Charles. Então o capitão daquele idiota é um idiota mais idiota ainda! Capitão, vamos fugir logo. É, não temos mais motivo para ficar aqui. Se eu encontrar os miseráveis lá no Novo Mundo, eu vou acabar com a raça deles! Contudo, a raiva de Bonnie não foi porque Luffy bateu em um Tenryubito. Foi porque isso gerou uma consequência de ter um almirante indo para Sabaody, o que estragou os seus planos dentro daquele lugar, já que ela tinha coisas para fazer por ali. Agora me diz aí, deu pra vocês se emocionarem pelo menos um pouquinho com essa cena que revela que Kuma é o pai de Bonnie? Deixa aí nos comentários e vamos resenhar. Por enquanto isso é tudo, eu fico por aqui, um abraço e fica com Deus.